Se 2023 o Banco do Brasil se destacou, ele tem tudo para continuar pagando excelentes dividendos em 2024. E para você ter uma noção, ainda temos um anúncio de rendimento referente ao ano de 2023. E quando se fala em dividendos, muita gente fica pensando se vale ou não a pena investir em boas pagadoras de dividendos. E eu vou te mostrar a importância do dividendo, pois ele é o oxigênio da carteira do investidor de longo prazo. E para te mostrar a importância do reinvestimento dos dividendos, vamos utilizar a primeira simulação, aporte único de R$20.000 em dezembro de 2013, sem reinvestir os dividendos. Já a segunda simulação será aporte único de R$20.000 em dezembro de 2013, com reinvestimento dos dividendos. Ou seja, todos os dividendos que entrou, a gente utilizou para comprar novas ações do Banco do Brasil. E finalizamos com 832 ações, até porque os dividendos não foram reinvestidos. Nesse período, entrou na nossa conta um total de R$15.960,47 de dividendos. Nosso patrimônio final ficou em R$45.527,04. 832 ações vezes a cotação atual que eu gravei esse vídeo. O total de dividendos que recebemos em 2023 foi de R$3.308,95, nos deu uma média mensal em 2023 de R$275,75. Já a segunda simulação será reinvestindo os dividendos e ficou dessa forma, finalizando com 1.434 ações, ou seja, saímos de 832 e somente com o reinvestimento dos dividendos acumulamos 1.434 ações. O total de dividendos acumulados nesse período foi de R$21.637,09 e o patrimônio atual ficou R$78.468,48. E notem essa grande diferença em renda passiva. Saímos de R$3.300 para R$5.468, uma média mensal em 2023 de R$455. Quase a metade de um salário mínimo. Essa é a importância dos dividendos. E no longo prazo, grande parte do seu retorno virá deles. Então é importante que você reinvista os seus dividendos. Precisa ser na mesma empresa? Não. Na melhor oportunidade da sua carteira. Quando você for realizar um aporte ou até mesmo reinvestir os dividendos, é importante que você analise a sua carteira e procure a melhor oportunidade para reinvestir esses dividendos, e sempre temos boas oportunidades. Falando em dividendos, ainda temos um anúncio referente a 2023, pois com esse fato relevante, ele informou todas as datas de anúncio referente ao exercício de 2023. E o próximo anúncio de rendimento será no dia 8/2/2024, data com 21/2, pagamento previsto para 29/2/2024. É fato que ele foi o destaque de 2023, só que isso não começou durante esse ano. Esse bom trabalho já vem há algum tempo. O banco melhorou muito operacionalmente, passou por uma grande reestruturação e voltou a ser aquele banco eficiente, rentável, e o resultado é esse crescimento de lucro de forma muito satisfatória. Nos últimos 3 anos, o seu lucro cresceu 70%, nos últimos 5 anos, 85%, e nos últimos 10 anos, 194%. Essa reestruturação começou lá durante 2017, 2018, e o resultado foi esse. O lucro saiu de 10 bilhões para 33 bilhões. E não existe mágica, não tem como fugir. Cotação segue o lucro. Se o Banco do Brasil conseguiu crescer os seus lucros, a sua cotação foi atrás. E também é óbvio, os dividendos, pois o dividendo nada mais é que uma parte do lucro que é distribuído aos acionistas. E o reflexo do crescimento dos lucros é o crescimento dos dividendos, que saiu de 94 centavos em 2017 para um total de R$ 4,57 em 2023. Um crescimento anual composto nos últimos 10 anos de 10,7%. O investidor que teve paciência viu a sua renda crescer acima de 2 dígitos ao ano. O Banco do Brasil é a melhor oportunidade no momento atual? É óbvio que não, devido à grande valorização. Só que ele ainda pode sim ser uma boa opção pensando no dividendo projetivo. Só que se prepare, se você está comprando o Banco do Brasil no momento atual, você tem que estar preparado para passar por momentos como esse. Quedas de 64%, 31%, 63%, 42%, 52%. Essas não foram as únicas quedas, eu nem selecionei as de 10%, de 20%, de 30%, algumas de 40%. Banco do Brasil, no seu topo histórico, muita gente
Principalmente os investidores iniciantes acreditam que o ativo irá subir para sempre. Só que eu tenho uma notícia ruim, isso não irá acontecer. Em algum momento, essas quedas irão se repetir. Aconteceu no passado e a única certeza que temos é que irá acontecer no futuro. E você tem que estar preparado para quedas de 20%, de 30%, de 40%, de 50%. E aí você tem que estar preparado para comprar ao famoso som dos canhões. Banco do Brasil, quando olhamos dividendo projetivo, sim, temos margem de segurança. Muita gente me pede, bombeiro, fala do dividendo projetivo e é isso que iremos fazer junto. E você irá perceber que a margem de segurança é muito satisfatória pensando no dividendo projetivo para o ano de 2024. Essa projeção será feita com um payout de 40%, pois de acordo com uma matéria que saiu recentemente, o Banco do Brasil não antecipará dividendos, nem deve elevar payout de 40% antes de 2025. E vamos utilizar esses 40% para o ano de 2024. Com uma projeção extremamente conservadora, nem vamos utilizar crescimento de lucro. Pois o Banco do Brasil, em janeiro de 2023, soltou um fato relevante informando as projeções, aonde a sua expectativa para 2023 era um lucro entre 33 a 37 bilhões. Vamos manter isso para 2024 para você entender a capacidade que esse ativo tem de pagar bons dividendos. Imagine se o seu lucro vier a crescer em 2024, e é isso que a gente espera. E agora pegamos 40% dessa projeção de lucro e dividimos pela quantidade de ações em circulação atualmente. 2.865.417.020 ações. E deixa aqui nos comentários dessa quantidade de ações que existe em circulação, quantas estão na sua carteira. Com a projeção mais conservadora, temos um lucro de 33 bilhões, um dividendo projetado de R$4,60, um yield de 8,4% bruto. Utilizando a média de lucro, 35 bilhões, temos um dividendo projetado de R$4,88, yield bruto de 8,91%. Agora, com a projeção otimista, temos um lucro de 37 bilhões, dividendo projetado de R$5,16, yield de 9,42%. Lembrando que isso é apenas uma projeção, não é garantia de dividendo futuro. E antes de fazer o cálculo do preço teto utilizando o dividendo projetivo, vamos pegar a média dos últimos 5 anos. A gente pega o total que o banco pagou de 2018 a 2022 e divide por 5. Vamos chegar a uma média de R$ 2,39 por ação. O método Basin é calculado pelo yield estimado de 6%. Chegamos a um preço teto R$ 39,93, utilizando a média dos últimos 5 anos, não temos margem de segurança, pois ele se encontra 37,08 acima do preço teto. Agora, utilizando o dividendo projetivo conservador, temos R$ 4,60. Com o yield estimado de 6%, chegamos a uma margem de segurança de 40,06%, pois o preço teto, de acordo com o dividendo projetivo, é de R$ 76,67. Com a média de lucro, temos R$ 4,88 e o estimado de 6%, chegamos a um preço teto de R$ 81,33. Com o dividendo mais otimista, R$ 5,16, com o mínimo de 6%, chegamos a um preço teto de R$ 86,00, uma margem de segurança de 57,08%. Bombeiro, e o desdobramento irá diminuir o lucro do banco? Não. E eu vou deixar passando aqui um vídeo que eu mostro isso na prática. E além de deixar passando esse vídeo, onde eu mostro todo o passo a passo, vou te mostrar agora como isso será feito. Vamos imaginar na cotação atual, R$ 54,75. Vamos dividir por 2, chegamos aí a R$ 27,37 de cotação no momento atual. Lembrando que essa planilha faz atualização da cotação de forma automática e você não precisa fazer absolutamente nada. Vamos pegar agora o dividendo mais otimista, R$ 5,16, e dividir por 2, pois a ação dividida, o valor do dividendo será dividido ao meio. 5,16 dividido por 2, chegamos a R$ 2,58. Vamos lançar esse valor aqui no dividendo projetivo, R$ 2,58, e o estimado de 6%. Dividindo a cotação ao meio e o dividendo projetivo ao meio, temos um preço teto pós-desdobramento de R$ 43,00. Só que fica evidente que a margem de segurança não irá se alterar. Continua sendo de 57,11%, nessa simulação 36,35% abaixo do preço teto. Então é importante que você assista esse vídeo para entender esse desdobramento na prática e eu vou deixar aqui também na descrição do vídeo. Um banco eficiente, rentável, com balanços sólidos, pagando bons dividendos e a tendência é que isso continue em 2024. Até temos margem de segurança atual pensando no dividendo projetivo e Banco do Brasil não tem muito o que analisar. Aceita o majoritário e entra ou não aceita
e segue o jogo. Banco do Brasil está no seu topo histórico. E você aceita correr esse risco, comprar um ativo que está ou próximo do topo histórico? É um risco. Eu, se fosse correr, entraria com a mão mais leve. Como assim, bombeiro, com a mão mais leve? Imagine que você tem um saldo de aporte de 10 mil reais, de 5 mil, de mil reais, 500 reais, 100 reais que seja. Você irá colocar tudo em um ativo que está no seu topo histórico? Não. A gente vai fazendo aportes aos poucos, não só no Banco do Brasil, como na nossa carteira em geral. Pois todos os ativos aí, se não estão, estão próximos do topo histórico. A gente vai diversificando o aporte, procurando as melhores oportunidades. O Banco do Brasil não é a maior oportunidade no momento atual, apesar de termos margem de segurança. Então, é dessa forma. Se for entrar, bombeiro, eu não quero ficar de fora dessa festa. Entra com a sua mão mais leve. Vai fazendo aportes aos poucos, fazendo preço médio. Então, dessa forma. Muito cuidado, pois comprar um ativo no seu topo histórico é sempre um risco, pois a única certeza que temos é que aquelas quedas que eu mostrei anteriormente irão acontecer. Nesse momento, você precisa ter muita paciência, ter aí gestão de risco para não comprar no topo e vender no fundo. E isso é o que temos para hoje. E você, possui Banco do Brasil na sua carteira? Está comprando no topo histórico? Deixa aqui nos comentários. As projeções de dividendos para 2024 são ótimas. Iremos aguardar aí os próximos meses para saber as projeções de lucro que o banco irá soltar e, quem sabe, um novo fato relevante informando todas as datas de dividendos para o ano de 2024. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho da notificação. Para você não custa nada, agora para mim fará total diferença você se inscrever, deixar o seu like e eu conto com o seu apoio. Um abraço a todos e bons investimentos.